Mequie, família, daqui falou o Jota Privado. Atenção, eu, Jota Privado. Joel Leonardo diz que começou a ser combatido desde que arrestou bens de Isabel dos Santos. E o mesmo garante ter apoio de João Lourenço. E Tizé dos Santos, nada satisfeita, rebate as falas do mesmo. O mesmo Joel Leonardo mima seu primo juiz com extras. Tudo isso e muito mais. Você acompanha aqui agora no canal IMSTV, a TV que chega até você, a TV que não bajula você, maniga. Eu até fiz uma publicação no meu Instagram. Para você que não me segue no Instagram, já me siga lá, por favor. Marquei até a Isabel dos Santos, né, falando dessa situação, né, do que o Joel Leonardo havia dito. A Isabel dos Santos reagiu até, viu a postagem, né? E como vocês veem aqui, ó, ela viu aqui, ó. Olha aqui. Cadê câmera? Aqui, ó, Isabel dos Santos. Ela viu. Ela reagiu, né? Ela reagiu, mandando mensagem, né? Tipo, com o rosto. Tipo assim, é basicamente isso. É um teatro isso, é uma vergonha o que esse senhor está fazendo. Ah, Jota Privado, é sério. Antes de entrarmos aqui na matéria, quero pedir para vocês, internautas, por favor, inscrevam-se no canal, que é essencial para nós. Partilhem os vídeos, comentem, que é muito importante, mano. Deixa aquele like maroto, deixa dislike, que é essencial para nós também, tudo engajamento. Siga meu Instagram, o link está na descrição, e siga meu TikTok. Então, sem mais bobagens, mais longas, vamos aqui para a notícia. E a família, olha, segundo escreve aqui o site Clube Capa, né, é isto mesmo, Joel Leonardo diz que começou a ser combatido, né, desde que o mesmo arrestou os bens de Isabel dos Santos e garante ter apoio do João Lourenço. E Tizé dos Santos, não satisfeita, foi... rebateu as falas do mesmo. Olha, o presidente do Tribunal Supremo, Joel Leonardo, convocou os juízes conselheiros para uma sessão ordinária do plenário, realizada na manhã de sexta-feira em Luanda, que contou com uma ordem de trabalho de 7 pontos. No final, o magistrado aproveitou a ocasião para esclarecer que, não obstante no que circula acerca da sua gestão, continua a gozar o apoio do presidente da República e que este recebeu na quinta-feira, no dia 23, fonte Clube Capa.net, né? A reunião do plenário teve como agenda a aprovação da ordem de trabalho, relatório sobre troca de experiência em Portugal, partilha de informações sobre a abertura do ano judicial em 2023, entrega de becas para os novos juízes, a recepção de novos juízes e diversos. Depois de analisados todos os pontos, Joel Leonardo disse aos presentes que tinha uma palavra a dar aos colegas face às calúnias grosseiras nas redes sociais e de documentos, faturas roubadas no seu gabinete. Garantiu que isso acontece em toda parte do mundo e que tem sido combatido pelos marimbondos desde o momento que decretou o último arrolamento sobre os bens e patrimônio de Isabel dos Santos, a filha do antigo presidente de nome José Eduardo dos Santos. Alto magistrado tranquilizou os juízes da Suprema Corte, garantindo que continua a merecer a confiança do presidente da República e que este o recebeu na quinta feira, dia 23, no Palácio Presidencial. Joel Leonardo fez referência a conteúdos de denúncia nas redes sociais sobre a sua gestão e aproveitou passar a palavra para o seu primo, o colega juiz Daniel Modesto Geraldos, né? Este adiantou que riu-se quando leu nas redes sociais uma notícia do Clube Capa a seu respeito de que o Tribunal Supremo gastava 1 milhão de kwanza mensal como taxa de condomínio da residência Vila Mar, ao contrário de 90 mil que os seus vizinhos pagam. No fim, o líder da Corte Suprema garantiu que a abertura do ano judicial em 2023 vai acontecer no dia 1º de março, que é o dia 1, sobre o lema pela efetividade da autonomia administrativa e financeira para fortalecer a eficiência e a eficácia dos tribunais. Apresentou igualmente o itinerário do programa, na qual irá contar com a presença de novos juízes escrutinados do último concurso público. Revelou ainda que a tomada de posse destes novos juízes, conselheiro, vai acontecer na próxima segunda-feira no Palácio Presidencial. Contradição. Ao contrário do conteúdo da reunião desta sexta-feira, o líder do Supremo teve uma outra reunião realizada a nível do Conselho Superior da Magistratura Judicial, cuja abordagem foi escassa e interpretada como estando de saída do cargo. Tá entendendo, família? É basicamente isso. E a família, face a isso, a Tizé dos Santos, não satisfeita com as falas do presidente do Tribunal Supremo,
entre aspas, né? Quando diz que começou a ser combatida, ou combatido desde que arrestou os bens da Isabel dos Santos, ou melhor, dos marimbondos, se referindo a Isabel dos Santos, a filha do primeiro presidente de Angola. A mesma veio a público comentar a situação. Vamos lá ouvir aqui o que, que a Tizé dos Santos disse, ok? Let's seguir. Eu gostaria de comentar um artigo publicado hoje pelo Clube Kappa, segundo o qual o juiz-presidente do Tribunal Supremo, venerando juiz Joel Leonardo, teria desabafado e comentado que tem sido alvo de perseguições desde que decretou o arresto dos bens de Isabel dos Santos. Porém, a ser verdade, contrasta esta informação com notícias que têm sido postas a circular, segundo as quais Augusto Tomás teria denunciado, portanto, o antigo ministro Augusto Tomás, doutor Augusto Tomás, teria denunciado uma tentativa de extorsão por indivíduos que se diz terem ligações ao venerando juiz, presidente do Tribunal Supremo, doutor Joel Leonardo. Então, eu apelo que se pare de utilizar o nome de pessoas da família dos Santos para tentar granjear a simpatia, o apoio do Presidente da República, por se saber que o mesmo, portanto, o Presidente João Lourenço, odeia, detesta a família dos Santos e todas as pessoas que tenham qualquer tipo de litígio e problemas conosco, passam a gozar da sua empatia. Então, por favor, parem de baixar-se a esse nível. Caso seja verdade que o venerando juiz Joel Leonardo esteja a utilizar o nome de pessoas ligadas à família dos Santos para tentar granjear simpatia, apoio e voto de confiança de quem manda no regime, que obviamente é tudo menos um Estado com separação de poderes, já com o juiz-presidente do Tribunal Supremo precisa de contar com apoio, solidariedade e a confiança do Presidente da República, num país onde supostamente a justiça não devia estar subordinada ao Poder Executivo. Muito obrigada e uma boa tarde. Gravou este áudio, Belvite José dos Santos, XE dos Santos, membro da família dos Santos. E a família, e como eu disse também lá no comecinho do nosso vídeo, né, o Joel Leonardo mimou o seu primo juiz com extras, tá entendendo? O juiz conselheiro do Tribunal Supremo, Daniel Modesto, né, Geraldo, é suspeito de estar a beneficiar de um subsídio extra de 1 milhão e 182 mil kwanza que os seus colegas não usufruem, que é pago através de uma das contas deste órgão judicial, como sendo para o pagamento de taxa mensal do condomínio no Vila Mar, onde o mesmo reside. Entre o ano 2013 e 2015, Daniel Modesto Geraldo ocupou o cargo do juiz-presidente do Tribunal Supremo no Namibe, quando foi transferido para Luanda para ocupar o cargo de juiz-conselheiro do Supremo. Foi colocado a viver na centralidade do Quilamba. Com a ascensão do seu primo João Leonardo para a posição do presidente Daniel Modesto Geraldo, foi colocado a viver num imóvel no condomínio Vila Mar, que a Procuradoria-Geral da República confiscou ao ex-diretor-geral do INEA, que é o Joaquim Sebastião, em julho de 2019. Não obstante, deu o mesmo beneficiar de um subsídio para as despesas pessoais. Segundo o Clube Kappa, o Tribunal Supremo paga todos os meses a referida quantia como taxa de condomínio a favor do juiz conselheiro Modesto Geraldo. Uma competente fonte suspeita que este valor, né, de 1 milhão tenha sido empolado, uma vez que no Talatona não há condomínio em que os moradores estejam a pagar taxa mensal equivalente a $2,000. A suspeita de que o Tribunal Supremo paga os seus gestores do condomínio Vila Mar e por detrás alguém esteja a receber os excedentes, o que, se a confirmar, representa a associação de malfeitores. Abre aspas, não obstante, o mesmo beneficiário do subsídio de instalação e manutenção legalmente previstos, o juiz Daniel Modesto Geraldo beneficia de muitas outras regalias, ao contrário dos demais juízes conselheiros, disse a fonte. Lembrando que, há poucos dias, brindou com uma viatura cada uma das suas raparigas do seu gabinete. De lembrar que o juiz conselheiro Modesto Geraldo é o presidente da Câmara dos Crimes do Tribunal Supremo, estando agora numa situação de mandato expirado. É o executor de muitos
muitas sentenças de processos ligados a pessoas com poder financeiro em Luanda, né? Ou em Angola, na verdade. A maior parte dos processos que o João Leonardo lhe dá para julgar é feito sem obediência da disposição natural dos processos. Fonte clubecapa.net, né, família? É basicamente isso. Epa, é lamentável, só tenho a dizer aqui, lamentável, é triste e é repugnante, né? Uma Corte Suprema estar a passar o que está a acontecer. Mano, é basicamente isso, ok? O vídeo de hoje foi esse, já se inscreva no canal, ative as notificações, partilhe o vídeo, comentem, porque sabe notícia. Você não sabe, sabe parte de nós, então é notícia. A nossa campanha para aprender a família neta, a família de louco, a família deixa a todos, está na descrição dos nossos vídeos, cria essa opinião que é muito importante. É tudo, eu tô me lá no próximo vídeo, mas a TV que chega até você, a TV que não baixou lá, você maneja.